Ok, pessoal, estamos de volta com o Cheque Mate. Hoje estamos entrevistando o artista plástico Marcos Baby, né? Ele que criou aí diversos bonecos, diversas reproduções aí de figuras famosas. Vamos a uma pergunta. Marcos, como qualquer artista, sua técnica deve ter ido se aperfeiçoando ao longo do tempo, né? Então, tem algum boneco que você tenha feito quando você começou, que você agora olhe e não acha muito bom e tenha vontade de refazer, por exemplo, ou já tenha feito isso com algum boneco? Os 20 primeiros bonecos eu já não gosto mais. Inclusive, eu criei uma técnica de revitalização, porque eu preciso estar. Com o tempo, você percebe que o plástico ele muda de cor. Algumas tintas, como o vermelho, clareiam. Algumas fibras, o cabelo danificam. Então, acaba tendo que refazer. Então, alguns bonecos eu já estou fazendo isso. Eu nunca estou satisfeito. Eu sempre gosto do último. Os primeiros eu acho assim, eles fraquíssimos. O pessoal gosta, acha lindo, mas eu estou vendo mil erros ali, mil defeitos. Tá certo. Pergunta. Marcos, nós podemos ver que tem aqui jogador, tem cantoras, político, que é a Dilma, né? Isso. E tem também os artistas regionais, que é a Marina Elali e a Cristal. Aí vem a pergunta, e político? Os políticos aqui do estado, tem muitos que podem ser caricaturados, né? Tem um que eu estou fazendo, que eu acho que eu só vou lançar ano que vem, até porque ele é muito legal comigo, não que eu receba verba nem nada, não tem a ver com política, né? Mas com certeza vai vir mais, tem outras figuras aqui da terra. É porque assim, o pessoal daqui da terra, agora não, agora eu percebo que está havendo um cuidado visual para fazer o boneco. Como eu falei antes, tem que ter algum lance visual para eu poder caracterizar. Não adianta o cara ser bonitinho normal. Bonitinho eu pego um quem e digo, ó, esse aqui é fulano. Né? Então vai rolar outros, mas você quer que eu cite o nome do político, de alguns políticos, né? Diga aí. Posso, o político que eu estou fazendo é o Fábio Farias, mas é porque eu já tinha feito a Sabrina Sato e ele, né, maior orgulho, olha, ele é meu conterrâneo e tal, para ela, né? E eu estou olhando para ele, o cara é bonito, eu acho que ele visualmente funciona, ele está ali no circuito das celebridades, não vejo por que não fazer. Meu caro, e assim, como é que ficou o seu processo? Você falou aí de mais de 100 bonecos, né? Na verdade, 140, E cinco prontos, né? 145 prontos já. Mudou muito o seu processo de construir boneco desde o começo para hoje em dia? O que é que você aprendeu mais? O que é que mudou na sua técnica? Quando eu comecei a fazer os bonecos, eu usava a técnica dos customizadores, né? Que nos Estados Unidos se chama OOK, One of a Kind. One of a kind, coisa assim, um único de cada. Que eles restauram a boneca, mas é para dar de novo para uma criança. Ou seja, eles implantam o cabelo novamente, eles costuram a roupinha com botão, eles lavam, eles botam uma pintura que não sai. E como eu faço no critério de escultura, muito desses processos eu vi que não havia necessidade. Por exemplo, eu não preciso reimplantar o cabelo. Se não vou pentear, não vou lavar, não vou brincar, não vai mais brincar com aquilo. E que me levava muito tempo, eu quase perco as minhas impressões digitais por causa disso, de tanto furar o dedo para fazer algumas coisas, né, queimar e não podia. Então eu comecei a criar técnicas minhas baseadas em técnicas existentes. Tipo assim, eu observava um maquiador maquiando uma garota. Aí se ele queria deixar ela mais magrinha, ele dava uma sombra aqui para ficar mais, né, cavado. Então eu disse, eu posso usar essa técnica no boneco também, utilizando os métodos que eu tenho. O cabeleireiro, quando vai fazer um cabelo de uma pessoa, bota um produto dentro e assim vai. A costureira usa esse artifício. E eu fui utilizando esses artifícios, criando a minha maneira. São técnicas que eu inventei, que não são as mesmas do início. Ok, pergunta. Marcos, eu queria saber, no Brasil, tem outros artistas que também fazem esse trabalho, assim como você? Você conhece algum, poderia citar? Ou só existe você, se você poderia dizer? Que trabalha a Barbie apareceu depois de mim, eu vi já um bocado. Tinha uma garota na época que eu comecei a estudar, né, que ela é conhecida no meio, é uma coisa muito ali, no meio, naquele centro de quem trabalha com isso. E essa garota, eu me lembro que eu pedi explicações dela para construir bonecos, eu disse até assim, eu não vou vender. E ela mandou o preço da apostila, né, quanto ela cobrava para ensinar. Quem faz hoje bonecos de homenagem, não no formato que eu faço, que eu conheço, tem o Marcelo Rezende, no Rio de Janeiro, que ele faz estátua, aquela de cera. Né? Tem duas pessoas, uma da Bahia e uma de São Paulo, que faz aquele biscuit, né? Biscuit, aqueles bonequinhos, mas é de um processo diferente. Inclusive, uma delas parece que aparece até naquele programa Caras e Tapas e Beijos, que é em cima do bolo de noiva, Sim. né? Que é Evelyn e o Caio, que é da Bahia, mas eles não usam a Barbie, eles usam um processo de escultura, ou na massinha ou na cera. Bonecos, depois eu já vi aparecendo alguns, mas não tem o mesmo impacto.
artista, no caso você, com essa arte, é pouco reconhecido aqui em Natal? É seu nome, você acha que seu nome assim, é muito conhecido aqui ou mais nacionalmente? Não, Natal não, eu totalmente conhecido nacionalmente, porque a primeira vez que eu fui a São Paulo para ir num programa de TV, eu dei autógrafo e tirei foto no aeroporto. São Paulo é literalmente um país dentro do... Né? E você acha que isso deve a quê, então, essa, já que aqui você não é tão reconhecido assim pelo público? Eu acho que é porque o natalense não gosta de arte. Eu entendo, sim, eu quando gosto é de uma coisa que já está muito massificada e fica bonito gostar. Porque o paulista, por exemplo, ele tem um cuidado em procurar coisa nova, em buscar, em conhecer, em homenagear e achar bonito. E, infelizmente, eu não vejo muito isso aqui em Natal. Vejo, por exemplo, eu vejo que o natalense gosta da música baiana, gosta do calypso, que é do Pará, gosta, né, das coisas que não é da origem, do forró de Fortaleza. E você não vê, você anda em Recife, você entra num shopping e está tocando música da terra. Chico Sainz, né? Falta informação do natalense ou do potiguar como um todo em relação ao trabalho de artistas plásticos, de escultores, de músicos, aqui do próprio estado, da própria cidade? Não, eu acho que é preguiça mesmo. Ou preguiça, ou então, como já aconteceu o que eu vi uma vez, uma moça dizendo assim, besteira isso, eles não sentem aquele prazer, o carinho de dizer, olha, meu conterrâneo, ele faz um trabalho bacana que tem visão nacional. Eu não percebo isso no potiguar. E eu vejo isso no paulista, eu vejo no pernambucano, eu vejo no mineiro, entendeu? E aqui não, infelizmente não tem. Mas eu acho que é só em Natal, porque em Mossoró o pessoal é mais... Valoriza pouco mais. Valorizo bem mais, isso eu noto. Ok, uma pergunta. Marcos, em relação ao método que você utiliza para pintura de cabelo, face, que ela... Você utiliza a boneca Barbie, mas é muito diferente para cada boneco. Como é que é modificado, assim? Primeiro, eu procuro um boneco que eu acho que vai servir, que vai funcionar. Depois desse boneco, eu uso um processo chamado de choque térmico, que eu empurro na água fervendo e depois na água gelada, meio que para moldar a borracha sem danificar. Aí eu uso algumas acetonas para retirar a tinta velha e vou pintando novamente o rosto. Vou utilizando essas técnicas de sombra. Mudo o cabelo, por fim vai a roupa. Às vezes, se a pose for muito difícil, muito complicada, eu tenho que construir o boneco na pose para depois colar a roupa, como foi o caso de uma coleção que eu lancei agora, semana passada, que foi uma novela para transportar esses bonecos. E assim vai. Mas assim, não adianta você chegar para mim e me dar um boneco. Marcos, faça fulano. Não, aquele boneco um dia vai servir para alguém, mas não significa que vai servir para a pessoa que você sugeriu. Marcos, vamos aproveitar, né, e apresentar aqui alguns dos seus bonecos, né? Nós temos... Primeiro, você está aí na mão com o Herculano Quintanilha, né? Isso, da novela, a nova versão do Acha, né? Com o Rodrigo Lombardi. Eu resolvi fazer essa versão porque eu achei que era muito mais bonita do que a do Francisco Coco nos anos 70, que eu assisti também, viu? Ninguém entrega a idade aqui. Tá certo. aqui nós temos alguns músicos. Então, essa aqui é a Katy Perry na versão do videoclipe, California Girls. Aqui é a Tina Turner no terceiro filme da linha Mad Max, né? Uhum. A Cúpula do Trovão. Aqui é Marina Elali no videoclipe de Eu Vou Seguir. Ali é Cristal no DVD do Alceu Valença, Som Brasil. Lá na ponta com Chicote é Madonna, a versão erótica, quando ela veio ao Brasil pela primeira vez, que ela esteve no Brasil. Aqui é Amy Winehouse, do Bolo de Noiva na Cabeça. Você dá preferência pro pessoal da música? A maior parte dos seus bonecos são de músicos, são de cantores? Eu gosto de roqueiro. Eu gosto de gente assim. Eu gosto de personagem que eu sei que não vai sair boneco nunca, ninguém vai fazer. Não, aquele depravado ali, não.